Então, estamos aqui começando na quarta aula aí de programação em Julia, né? Novamente tem um subtítulo que é um curso informal, porque é mais um. Eu estou tentando fazer virar um guia, assim, só para ter alguém aí para o pessoal tirar dúvida e meio que guiar. Hoje, eu estava meio que seguindo o manual do Julia, certo? E o manual ele tem um problema, né? Porque na verdade ele é manual, tutorial, tudo ao mesmo tempo, então fica meio confuso. Como é a documentação oficial, tá lá, tá tudo bonitinho, é tudo certinho, você sabe que vai tá legal. Mas tem coisas que a ordem não fica tão boa. Então, como o objetivo aqui é conseguir fazer vocês começarem a brincar, a trabalhar no ambiente, então eu vou tentar dar uma coisa mais prática e focar em duas coisas que é muito importante pra gente, que é arrays, né, vetores, matrizes e coisas desse tipo, e plotar gráfico, tá? Antes disso, né, tentar mostrar aqui algumas coisas de fluxo de trabalho. Eu vou falar disso também um ano que vem um pouquinho, tá? Porque eu acho que e Júlia em particular, você tem que tomar um pouco de cuidado com isso. A primeira coisa que eu vou dizer é o seguinte. Então, eu vou começar a compartilhar minha tela. Tá, vocês estão vendo minha tela? Estamos sim, Estamos Paulo. sim. Beleza. Então eu estou aqui no terminal do Linux, né? Poderia ser um Windows, você vai lá, clica no negócio. Então eu vou entrar no Julia. Vocês vão ver uma coisa. Tá, deixa eu criar uma pasta nova aqui. Só pra gente fazer, tá? Julia. Certo, eu vou entrar aqui, tá? Aí é o seguinte, se vocês apertarem o botão fechar colchete, tá? Que é esse botão aqui, tá? Você vai ver que ele entra nesse modo aqui, que ele fica azulzinho aqui embaixo. Né? PKG, a gente está no gerenciador de pacote, certo? Eu vou dar um comando aqui, activate ponto. Antes disso, não. Bom, tudo bem. Não, não. Antes disso, peraí. Ah, outra, um recurso bem legal do Julia é se você apertar o ponto e vírgula, você entra tipo num shell. Então se quer ver as coisas, por exemplo, você vai ver que aqui não tem nada, tá? Não tem pasta nenhuma. Não tem arquivo nenhum nem nada. Então eu vou entrar aqui de novo, vou dar um activate. Já vou explicar para vocês o que que é isso. Tá? Então você vê que eu tenho um novo projeto nessa pasta aqui. Então se eu entrar aqui agora, entrar no Shell. Bom, é que eu não fiz nada ainda. Bom, o que eu fiz agora é o seguinte. Eu estou criando um novo projeto que está nessa pasta aqui. Poxa, por que que eu quero fazer isso? Se você começar e o Julia agora isso é meio que um problema. Como a linguagem está crescendo muito e ela é muito menos madura do que o ecossistema do Python, por exemplo. Então as coisas estão andando muito rápido, tá? Então coisas vão variando. Então se você começar a tentar fazer, a tentação é, ah, tem um monte de pacote que me interessa, eu vou instalar tudo. Beleza. O problema é o seguinte, é que eles vão ter incompatibilidade entre versões. Então o que eu estou fazendo aqui seria tipo o virtualenv do Python. Tá? Então, o que que está acontecendo aqui? Então, se eu adicionar aqui, por exemplo, um pacote, vou dar um. Entrei no modo pacote apertando o colchete, certo? Add. Então, vou dar um exemplo aqui, sei lá. Vou dar um. Polynomials. Aqui. Ele vai pegar na net, né? Nesse caso, ele nem vai precisar fazer porque. Aquele. Bom, tá, ele só está. Ah, ele está compilando alguma coisa aqui. Não era para estar compilando nada, mas. Ah, tá. Aqui ele tá dando update no resto das coisas. Tô querendo. Então, o que ele vai fazer é o seguinte: então ele instalou esse pacote e todas as suas dependências, tá? Se eu entrar aqui agora, ponto e vírgula, por exemplo, e der um ls, você vê que ele vai ter dois arquivos, tá? Esse manifesto e o project. O mais importante pra gente, né, é o project. Tá? Então, ele tá dizendo o seguinte: olha. Esse projeto ele tem essa dependência aqui, tá? Esse arquivo manifest, né? Você vê que ele tem um monte de coisa. Ele vai dizer, olha, qual que é a dependência que tem exata, né? E a ideia é a seguinte: você consegue fazer um ambiente reprodutível, certo? Ou seja, então foda-se a versão, ele vai conseguir instalar todas as coisas certas de novo. Então eu posso passar esse arquivo, o project manifest, e aí os caras que quiser, ele vai conseguir pegar exatamente todas as versões de pacotes que eu tiver, tá? É parecido com o virtualenv do Python, só que um pouco mais poderoso, né?
Tá, bom, vamos sair daqui, né? E vamos voltar aqui no negócio. Antes de continuar, entendeu? Então, essa coisa do project eu acho que é interessante, tá? Você fazer, certo? Ah, uma coisa. É, ele não é que nem o Python, que ele copia tudo para um lugar. Ou seja, ele tem um repositório central. Então, se você instalar coisa e já tiver instalado, ele simplesmente vai pegar o que você já instalou, certo? Então, ele não vai baixar de novo, criar uma cópia. Ele vai usar a mesma coisa. Ele é mais ou menos inteligente nesse sentido, tá? Então, outro jeito de se fazer o negócio, olha... traço project. Antes eu não fazia, ultimamente eu tenho feito isso direto, ponto. Então ele vai pegar esse minha pasta, que é o ponto atual, vai ser meu projeto, e já tem os arquivos project e o manifesto aqui dentro, tá? Bom, a gente já, aqui a gente brincou um pouquinho com o terminal, né? E eu mostrei nas duas últimas aulas, eu usei tudo usando o notebook do Jupyter, certo? Tem várias coisas. Existe um outro ambiente, que é o que eu vou usar hoje, tá? É diferente, não vou dizer que é melhor ou pior, tem coisas que é melhor, tem coisas que é mais chato, depende do que você vai fazer exatamente. Então, que chama é o notebook do Pluto, que é o nome. É Jupyter, e aí vai um planeta menorzinho, é Pluto, tá? Então eu vou dar um import Pluto para carregar o bicho. Ele é totalmente implementado em Julia, tá? E vou executar ele. Então, deixa eu ver. Onde que ele tá colocando? Tá, ele tá abrindo ainda. Tá aqui. Né? Então você vê que ele tá abrindo as coisas aqui. Tá? Eu vou maximizar a tela, porque acho que... E vamos tentar. Bom, ele tem esse ambiente, ou seja, é mais ou menos parecido com... Bom, é bem diferente, mas assim, a ideia mesma lá do Jupyter, né? A documentação dele tem esses exemplos dele aqui, tá? Você pode criar um novo notebook ou algum que você já usou. Eu vou criar, para começar, vou criar aqui um novo, tá? Só para vocês terem uma noção do que é o negócio. Enquanto isso, eu vou abrir o que eu quero usar na aula, porque ele vai, ele vai abrir o bagulho e vai ter que executar tudo, os comandos por trás, porque ele é um pouco diferente do Jupyter. Então, aqui eu só quero... já vai, como ele tem bastante coisa, ele vai executando por trás enquanto ele vai fazendo. Novamente, aqui é Julia, então a primeira vez que ele executa as coisas, ele demora um pouquinho. Tá? É por isso que ele tá compilando todas as coisas por trás aqui. Né? Que acho que, na minha opinião, é o grande problema do Julia. Não é um problema tão sério, só que é algo meio chato, principalmente quando você começa a fazer as coisas. Tá. Bom, aqui é mais ou menos parecido com o Jupyter, tá? Eu vou digitar um mais um aqui, né? Ele ainda tá carregando as coisas aqui. Tá aí. Então assim, beleza. Certo. Se você der um Ctrl Enter, ele abre uma outra coisa, né? E aí você pode digitar, fazer mais uma coisa. Então eu vou dar o valor de uma variável, certo? Então aqui eu vou pôr aqui, ó, x mais 20, tá? Então aqui tá bonitinho, né? Bom, qual que é a sacada aqui, a primeira sacada aqui do Pluto? Ele é um notebook, tá? Que é reativo. Reactive em inglês é o termo, né? O que que acontece? Então você vê, ó, tem um número 2 aqui, beleza. Isso aqui ele tá independente, 1 mais 1. Não tem relação nenhuma com nada. Aqui eu defino uma variável x igual a 10, certo? E aqui eu defino um negócio que é, por exemplo, vamos pôr y igual a 20. Né? Tá, eu ponho z igual a x mais y. Aí eu posso, vamos só pra gente complicar aqui. Cosseno. Né? Tá, e o W é igual a, sei lá, expoente de Z. Tá, até aí tá tudo certinho, né? Agora vamos ver o que acontece se eu modifico o X. Vou pôr ele 1.0. Repara que ele mudou todos os números aqui. Tá? O que ele fez, na verdade... Então, qualquer mudança que eu fizer aqui,
ele vai mudar tudo que tiver para frente, certo? Então, se você está fazendo algo bem legal, assim, bem... estou fazendo um negócio para processar dados de um ensaio, ou fazer um... Entendeu? Você consegue fazer isso em sequência, certo? Então, uma vantagem disso é um problema para quem já usou bastante os notebooks do Jupyter, tá? É o seguinte, ele não tem aquele espaguete lá que você... De repente você não sabe o que está executando, porque você põe uma célula, ele executa outra célula, aí você não sabe que ordem foi executada. Aqui ele sempre vai ter ordem. Se não tem a ordem, é a ordem irrelevante. Então, por exemplo, se eu mudar aqui, ó, isso aqui não afeta mais nada, tá? Agora, se eu mudo... Então ele vai pegar e recalcular todas as outras células, tá? Uma outra diferença importante em relação ao Jupyter, né? O Jupyter, ele tem células de código e células de documentação. Aqui não, aqui ele só tem células de código. Ah, pô, mas como é que eu faço documentação? Então você pode colocar tipo um string. O que ele vai imprimir aqui é a saída do bicho. Tá? Só que se você fizer um MD na frente, ele vai usar esse negócio como markdown. Tá? Então aí você pode... Tá aí, né? E aí, se você apertar aqui, você pode esconder isso aqui. Certo? Então só fica aparecendo aqui um negócio aqui, tá? Outra vantagem aqui do Pluto, né? É que o arquivo que ele armazena, ele não vai armazenar a saída. É um arquivo Julia. Você poderia executar ele normal, um arquivo texto Julia. Tá? Então isso para você colocar em controle de versão é muito bom. Vamos voltar agora para minha aula lá, né? Então aqui fazendo o que eu tava te falando, você tem semelhanças, só que ele tem diferenças significativas, tá? Você tem um notebook reativo, né, que eu já falei um pouquinho, uma expressão por célula, certo? E só tem um tipo de célula. Então, se você quiser criar documentação, você põe o MD e o string, que aí ele vai funcionar bonitinho, né? Uma coisa interessante aqui, sabe aquele gerenciador de pacote, os ambientes, o Activate? Bom, ele já faz isso para você. Então, na hora que você coloca um pacote aqui, ele já vai abrir um novo ambiente... E pode gerenciar o pacote daqui de dentro, tá? Outra coisa legal, né? E você pode ver esse notebook, eu abri ele, você vê que ele já calculou tudo. Por quê? Porque é assim que ele funciona, né? Uma coisa interessante é o seguinte, que o fato de não ter diferença entre célula de código e célula de documentação é que eu posso, por exemplo, interpolar as variáveis. Então vamos imaginar aqui, ó. Eu defino uma variável, sei lá, qual o autor... Né, e qual a instituição, tá? Então aí eu tô dizendo, ó, esse curso está sendo ministrado no IPT por e aí mas não escrevi nada disso, tá escrevendo por instituição e autor. Isso aqui, vocês se lembram, aqueles interpolação de string que eu mostrei na aula passada? Ou acho que até foi na aula retrasada. Então se eu mudar aqui, ó, sei lá, USP, então você vê que ele já deu um update aqui. Tá, então você consegue fazer a documentação já meio... fazer. É um detalhezinho que eu acho que pode ser interessante. Talvez tenha algum jeito, eu realmente não sei, de fazer isso no Jupyter, né? Tá, mas voltando assim ao curso mesmo, propriamente dito, isso aqui e aqui você vai ver que tem algumas peculiaridades, certo? Tem motivação por trás disso. E aí, dependendo do que você está fazendo exatamente, pode ser ruim ou pode ser bom, né? Ou pode ser bem chato, certo? Mas eu vou usar aqui um pouquinho, né? Então eu vou começar aqui a falar de arrays, vetores, listas e coisas parecidas, que são a estrutura básica de dados que a gente usa em programação, mas em linguagem, principalmente quando você está fazendo processamento matemático, numérico, por aí, é o que a gente mais vai usar, né? Não, primeira coisa, então, assim como Python, certo? Você tem valores escalares, números, entendeu? E arrays, tá? Mas ao contrário, certo? Mas assim, por que eu tô falando isso? Pô, é óbvio que tem isso, tá? Não é tão óbvio, porque se você pega no R no MATLAB, tá? Você digita um número lá no terminal, aquele número é um array.
unidimensional de um componente só, mas é um array, tá? Aqui não, aqui tem uma diferença, que nem no Python, tá? Isso, novamente, tem em geral, eu só acho que só tem vantagens, né? Mas tem gente que não gosta, principalmente o pessoal que está vindo do R e do MATLAB, tem alguma dificuldade. Outra coisa, né? Ao contrário do MATLAB, mas como o Python e R, os vetores não são matrizes coluna, tá? Isso gera, o pessoal que vem do MATLAB reclama muito. Tá, porque o MATLAB surgiu como linguagem lá de matrizes. Depois evoluiu, né? Então, assim, o que, que era um vetor? Era uma matriz coluna, ou seja, era a primeira coluna de uma matriz. Então, ele não tem o conceito de vetor mesmo. Ele faz gambiarra para funcionar daquele jeito. Aqui não, aqui tem vetor, é o vetor mesmo. Tá? Que é o que acontece no Python, no R e principalmente no Python. Certo? Outro detalhe aí, pessoal, vindo do Python e do R, né? A gente, no Python e no R, tem uma estrutura básica de dados que chama lista. Certo? Que é diferente do vetor lá no R, né? O vetores e arrays e no Python. O vetor e array no Python é algo que é definido numa biblioteca chamada NumPy. Aqui não, aqui é igualzinho. Então, o que vocês chamam de lista no R e no Python, aqui você vai usar um vetor. É o mesmo vetor que você usa para os com algumas peculiaridades. Então, como é que você define um vetor? Tá? Abre colchetes e digita a coisa separado por vírgula. Né? Tá? Esse tipo aqui, você vai ver qual que é o tipo desse dado aqui. Então, você vai ver que ele, olha, é um vector de inteiro 64. Né? Você vai reparar o seguinte, o vector de inteiro 64 é um array de inteiro 64 com esse campo valendo 1. Isso é a dimensão do negócio. Então o vetor é um array de uma dimensão. Uma matriz é um array de duas dimensões, como a gente vai ver daqui a pouco. Tá? A outra coisa, assim, você tem um tipo de elemento. Nesse caso, ele é um int 64 que é dado por esse dado aqui. Tá? Ele vai ter um comprimento, né, e uma dimensão. Só o detalhe aqui que a dimensão é um tuple, né? Aquela tupla que a gente já falou na outra aula. Né? Aqui na tupla, num vetor, não faz muito sentido falar em dimensão desse jeito. Né? Mas quando você tem multidimensional, a coisa é mais importante. Né? Só aquilo que eu falei sobre os arrays e o vetor, ou seja, um vetor int 64 é simplesmente um nome diferente para isso aqui. Tá? Se eu colocar aqui, em vez de colocar números inteiros, vou colocar aqui números ponto flutuante. Tá? Então aqui você pode ver mais. Tá vendo? Isso aqui é um explorador. É um negócio do Pluto que você pode explorar as coisas. Né? Então tem o primeiro elemento 1.0. Você vê, olha, eu pus aqui 1.0, 2 e 3. Certo? 1.0 é um ponto flutuante, 2 e 3 são inteiros. Ele é inteligente o suficiente para saber, olha, eu vou promover esses 2 e 3 para ponto flutuante. Então, qual que vai ser meu tipo do vetor? Vai ser um float 64. Tá? Não precisa ser o primeiro elemento apenas, tá? Ele vai fazer isso para qualquer um. Né? Novamente, ó, olha só. Se eu pegar aqui, eu tô pondo um inteiro. Vamos pôr aqui, só com 2.0 e põe um número complexo. Ele vai tratar todo mundo como um número complexo. Tá? Como eu esperei. Agora, se eu fizer algo muito diferente, por exemplo, tem um inteiro, né? Um inteiro, um ponto flutuante, um string e um complexo. Certo? Aí ele não consegue promover tudo. Então o que ele vai fazer é o seguinte: ele vai tratar o tipo de dado como N. Né? Então, o que acontece? Esse vetor aqui, o tipo dele é um vetor de N. Qualquer coisa pode entrar aqui. Tá? Então, esse vetor de N é o equivalente da lista do R e do Python. Certo? Até agora, os exemplos que a gente teve aqui é equivalente aos vetores NumPy do Python. Tá? E aqui ele é equivalente. Agora a gente vai ter um negócio equivalente à lista. É só questão do tipo. Certo? Então, se eu tenho, por exemplo, vou pegar aqui colocar uma linha aqui. Então, isso aqui eu sei que é número complexo, né? Tá? Então, eu vou colocar V 4 1 é igual a um string.
ele tá reclamando. Por quê? Poxa, o meu array aqui, ele é complexo, ele não pode ser um string, tá? Por outro lado, nesse outro que eu fiz aqui, né, eu posso pegar... Eu vou colocar uma tupla aqui, tá? Então vai ser 1,2.0,3.0. Tá? E aí se eu fizer o V... Você vê que o primeiro elemento dele é aquilo lá, tá? Um detalhe, né? Você vê que isso aqui ele não propagou aqui pra cima. Tá? É só o que você tem que ter em mente aqui nessa coisa da reatividade. Por quê? Esse indexação, você setar o valor dele, ele é uma chamada de função getIndex, né? E aí tem V, 1,1, e aí põe 1,2.0. E aí, o que ele está fazendo, na verdade, quando ele enxerga isso, ele está colocando isso. Tá? Isso é uma função que está transformando o negócio. Então, o Pluto não tem como descobrir isso. Tem outros motivos para fazer isso. Então, é só algo para vocês terem um pouco de cuidado quando estiver usando o Pluto. Né? Então, só resumindo aqui, algumas observações. As listas em R e Python... Certo? Os vetores podem armazenar qualquer tipo de dados. Tá? Mas se ele for homogêneo, ele vai ter um vetor especializado para aquele tipo de dado. Certo? O outro também é especializado, só que ele é especializado para qualquer tipo de dado. Tá? Então, assim, qual que é a consequência? O acesso a ele, se for homogêneo, tipo, é um inteiro ou um ponto flutuante, o acesso a ele é mais rápido, o que ele ocupa na memória é menor, então tem um monte de vantagens. Tá? E se tem coisa mais ou menos parecida, inteiro e ponto flutuante, ele vai promover. Né? Para acessar um elemento, novamente, é colchetes, tá? O padrão aqui do Julia é começar a numerar em 1, né? Tá, então eu tenho aqui esse V1, né? Deixa eu... Tá, eu posso aqui colocar o reatividade. Se você está modificando o elemento do vetor, ele pode não funcionar. Então, por exemplo, se eu faço aqui, você vê que o V1 deu aqui, mas a soma não deu diferente. Então eu tenho que executar aqui de novo. Tá? E a mesma coisa aqui. Então quando você está fazendo isso aí, vai dar um pouquinho de... Tem que tomar cuidado com isso se você está mudando elemento do vetor. Né? Tá, esse é o jeito de você criar uma matriz explicitamente. Um vetor explicitamente. Certo? Existe um outro. Esse aqui é o jeito assim, mais genérico. Né? Então você pode colocar aqui, por exemplo, o vetor, o tipo de dado que vai armazenar, e undef, ou seja, está indefinido e o comprimento dele. Então isso aqui vai criar um vetor que pode armazenar qualquer coisa. Então eu posso pôr aqui, ó, 1, 1, 1. Dois. Lixo. E aí se eu digitar aqui, ó. Ah, tá, não. Tá, isso aqui eu falei besteira. Na hora que ele cria, não é o jeito de criar, Tá, isso aqui, esquece o que eu falei aqui. Tá, isso aqui foi uma besteira minha, eu não testei isso aqui, então... Ah, não, eu testei sim, eu que digitei errado. Pera aí, eu tô viajando aqui. Desculpa, pessoal. Então, então vamos executar aqui. Igual a 1, 2, 3. Ah, tá. Repara numa coisa. Eu cometi um erro, certo? Eu esqueci de pôr colchete, né? Você vê que ele colocou agora, ele deu essa mensagem aqui: multiple definitions for U1. Por quê? Como ele é reativo, né? Como é que ele vai saber qual que é a definição verdadeira? Então, essa também é uma coisa que, pra aula, que atrapalha um pouco, porque. Mas. Em geral é muito legal, você só pode definir a variável uma vez. Tá? Então aqui já deu certo. Né? Aqui o problema aqui é esse. Tá, e aí se você colocar o... Tá aqui. Tá, então, tá, tipo, se eu colocar agora
um outro jeito de criar, né? Eu poderia fazer um. Igual a array int 64, certo? Undef, 10. Tá? Aqui você vê que aqui ele está criando um array, um vetor unidimensional. Aqui eu posso pôr 1, que seria o equivalente àquilo, ou eu posso colocar o vector, que nem estava lá em cima. Tá? Repara que ele fica com esse monte de lixo. Por quê? Isso aqui é a memória não inicializada. É o lixo que está na memória lá que ele criou. Tá? É bom você inicializar a memória, porque isso aqui pode gerar bug, dependendo do que você está fazendo, né? Então, um jeito melhor para você criar vetor, tá, é essa função fill. Então você vai dizer, olha, preencha um vetor com esse número aqui, de tamanho 10. Tá? Então na hora que eu faço isso, você vê que ele cria esse vetor com 10 elementos, tudo igual a zero. Se eu, por um acaso, colocar isso, você vê que, né? Ou eu posso fazer. Tá, aqui ele está fazendo um irracional, então que é um tipo de dado interno dele, tá? Então assim, em função do tipo de dado que você está fazendo aqui, ele vai fazer criar os vetores, tá? Um outro jeito que eu acho que é o melhor jeito que eu recomendo é usar essa função zeros, né? Então o que que esse zeros faz? Ele cria um vetor com n elementos com valor zero, tá? O default dele, o padrão dele é o ponto flutuante de 64 bits, né? Mas se você quiser, e existe também a função ones, que vai criar vetores de 1, tá? Mas eu não quero ponto flutuante, quero criar inteiro. Então você pode pôr o int, o tipo de dados na frente, né? Aí ele vai criar um, então aí se eu quiser, por exemplo, um int 8, tá? Isso aqui que é um inteiro de 8 bits sem sinal. Você vê que aqui ele está escrevendo isso como se fosse em hexadecimal, tá? Porque isso aqui é muito usado quando a gente está tratando de coisas bits, né? Tá? Então, aí eu posso fazer um big float. Tá, isso aqui seria um vetor de big floats, tá? Existem, veja, uma coisa, isso é linguagem dinâmica, tem muito disso, né? Que é o chamado duck typing, tá? Isso é tipagem de pato. Eu não sei como é que eu traduziria isso aqui. Vem o negócio, olha, se ele anda como um pato, parece um pato, come como um pato, então ele é um pato, tá? Então isso aqui vai ser a mesma coisa aqui em Julia, né? Então tem várias coisas que são vetores, tem comportamento exatamente igual ao vetor, mas não é um vetor. Então, por exemplo, existe um tipo de coisa que a gente quer, que a gente usa bastante, que é, eu quero fazer um índice, 1 até 10. Tá? Então você vai ver que o tipo de dado dele é um unit range de inteiros, né? Eu posso fazer olha, de 2 em 2. Tá? O tipo dele agora é um step range, é um pouquinho diferente. Eu quero fazer um de ponto flutuante, por exemplo. Então vai de 1.0, de 2, de 0.5 e 0.5. Tá? Você vai ver que ele vai ter um tipo de dado diferente. Mas ele vai se comportar exatamente como se fosse um vetor. Tá? Isso por quê? Porque ele é um abstract array. Ou seja, o que a gente está fazendo aqui são arrays até esse momento. Isso aqui é um abstract array, ou seja, é um array que vai ter o mesmo comportamento que um array. Então você pode, a não ser que você está interfaceando com uma coisa em outra linguagem, C, não sei o quê, né? Onde você puder usar um array, você pode usar um elemento desse tipo aqui, tá? Se você quiser converter esse bicho aqui, então vamos pegar aqui, por exemplo, sei lá, 0.1, 0.0, de 0.2 a 0.2 até 1, né? Se eu quiser converter isso num
num array, eu uso essa função collect. Tá? Então ele vai pegar os elementos que tiverem nesse array abstrato e transformar num array bonitinho. Tá? A outra função que é interessante é essa range, né? Que é no R tem qual que é aquela função mesmo? Porra, agora me fugiu, ô Gabriel. Para criar vetor... Sequi, exatamente, tá? É isso, então você pode especificar, por exemplo, aqui, ó. Ele começa em 0, termina em 1 e tem 11 elementos de comprimento, tá? Então, se eu colocar os elementos, estão aqui. Ou eu posso colocar qual que é o começo, né? Qual que é o comprimento e qual que é o step, tá? Então, por exemplo, se eu colocar step igual a 0,33, né? Ele vai dar isso, que se eu der um collect... Tá, então ele é bem flexível que nem aquele sec lá do R, tá? Tem mais uma coisa aqui que o pessoal do Python vai gostar, que é o chamado... No Python tem um recurso que é muito legal, que é chamado List Comprehension, que é muito usado, é bem legal. Aqui a gente tem um negócio que a gente chama aqui de Array Comprehension, né? É a mesma sintaxe, certo? Tá, e aí você pode... E ele vai gerar um array aqui. Então, por exemplo, o que você põe? Abre colchetes, certo? Você põe um tipo um valor que você vai querer colocar aqui, pode ser uma função, então eu poderia aqui colocar aqui por seno de i, né? Para i variando de 1 até 10. Então ele vai pegar o i, que vai de 1 até 10, e vai criar o seno e vai criar um vetor fazendo isso aqui. Tá? Né? Você vê, eu não sei, eu acho que ele tem alguma coisa no Python, tem alguma coisa parecida, só que num Python não é tão vantajoso essa sintaxe, porque ele vai ficar lento, porque ele vai chamar uma função em Python, né? Talvez com aqueles pacotes Numba, talvez tenha uma coisa melhor, mas aqui em Julia ele vai ser tão eficiente quanto em C, certo? Aqui eu vou dar um exemplo aqui, né? Que é, eu vou pegar aquela, vou gerar aqui um sobre i ao quadrado e gerar a soma deles de 1 até 100, né? Normal, ou seja, gerou o vetor. Só que essa sintaxe aqui do Array Comprehension, você pode fazer também um gerador, certo? Que é o que está aqui embaixo, né? Que eu falava, sem as mãos. Aqui você vê que eu não pus o colchete. Então ele vai gerar essa expressão internamente dentro dele. Qual que é a vantagem disso, né? É que eu não vou alocar memória. Quando eu coloco isso aqui, eu vou ter que alocar uma memória para gerar esse vetor e aí somar ele. Aqui não, aqui ele só vai gerar os pontos quando o sum precisar. Então ele não aloca memória, tá? O desempenho vai ser... Aí vai depender muito da arquitetura interna, mas em geral vai ser bem parecido, né? Mas ele não vai alocar memória, o que em algumas situações é muito vantajoso, né? Tá, vetor todo mundo faz, como é que se faz matriz? Então assim, se tem a sintaxe básica... Peraí, antes de entrar em matriz, vocês entenderam isso aí? Alguém tá com alguma dúvida, comentários? Show de bola, Paulo. Tá, novamente, isso aqui eu acho que vocês precisam brincar um pouco com isso aqui. Não adianta ficar só lendo que vocês não vão saber fazer mesmo. Isso vocês vão ter que sentar e brincar, tá? Chegar no terminal e testar as coisas. Vai ter um monte de errinho, vai ter um monte de besteirinha, mas é bom vocês brincarem um pouco, tá? Matriz, vai chegar uma sintaxe parecida, tá? Então eu tenho colchetes, fecha colchetes. Isso vai diz que é um array em geral. Se eu separar eles por espaço... Tá? Eu estou dizendo que ele é uma matriz de coluna, é uma matriz linha. Tá? Você vê, então aqui o que ele fez? Vamos contrastar isso com o caso anterior. Tá? Ou seja, aqui ele é um. Ele criou um vetor, né? Que nem a gente tinha feito antes. Agora ele criou uma matriz. Criou uma matriz com uma linha. Se eu quiser criar uma matriz com várias linhas, você separa cada linha por ponto e vírgula. Tá? Que nem tá aqui. Né? Esses ponto e vírgula, vírgula, espaço, tá? Não é assim, você não pode... Ele tem uma regra interna dele, quando for dentro de colchetes. Né? Então, por exemplo, se eu usar 1,2, ponto e vírgula 3,4, ele não vai funcionar. Eu preciso trabalhar aqui com isso aqui. Mesma coisa, se eu colocar vírgula, ele também vai dar pau, tá?
Então eu preciso fazer, tem essa sintaxe certinha. A outra coisa que pode acontecer, o vírgula, né? Eu posso criar coisas do tipo assim, ó. 1,2. 2, 3, 4. Tá? Você vê que agora é um vetor que tem esses elementos aqui, né? Então é um vetor de matrizes, ou, bom, ou vamos fazer um caso mais simples aqui, né? Tá, eu tenho um vetor de vetores, certo? É diferente, um vetor de vetores é diferente de uma matriz, tá? Só pra gente ficar bem claro isso, que gera confusão de vez em quando, né? Pra você criar uma matriz, isso aqui é o jeito de você escrever explicitamente, né? Pra você criar uma matriz, você pode usar aquela mesma função fill. Só que agora, você dá o valor, né? Ou vamos fazer... Tá, tem o array... Ou, vai, vamos fazer aqui. Matrix int, né? Undef, 3,4. Tá aqui, ele vai criar o mesmo negócio. Só que agora, em vez de colocar um parâmetro apenas para especificar a dimensão, ele vai ter ele vai ter um segundo parâmetro que vai especificar agora o número de colunas. Certo? A mesma regra funciona para o fill e a mesma regra funciona para os zeros. Certo? E novamente, se eu quiser especificar nos zeros o tipo de dado, você pode especificar aqui o bicho. Então, eu quero um inteiro de 64 bits, né? Ou um inteiro de 8 bits. Tá? Você vai ver que ele dá uma matriz int 8. Né? Se você olhar. Pô, mas novo tipo? Não, esse aqui é simplesmente um outro nome para matriz, né? O matrix int é a mesma coisa que array int,2, tá? É só um alias, é só um nome que eu tô dando pro negócio. Mesma coisa o ands, né? Aí eu posso pôr o int aqui. Opa, porque tem um erro, né? Tá? E se eu tirar, ele vira um ponto flutuante de 64 bits. Né? Você pode criar também o mesmo jeito para você criar arrays de ordem superior. Aqui eu tenho um array de ordem 3. Né? Vai colocando elementos aqui nos zeros, por exemplo. Você, né? Vai ver que ele tem um tipo. Agora virou um float 64 com 3 dimensões. Tá? Que é o 2, o 3 e o 4. O tipo do elemento vai com essa função alt-type é o float. Né? O length dele, que é o comprimento total, o tamanho total disso aqui, o número de elementos total, é a função length. E o size, agora, você vai ver que ele vai retornar uma tupla. Que então ele vai dar o tamanho em cada dimensão que ele tiver. Como isso aqui é muito usado, você pode especificar a dimensão que você quer aqui como um argumento do size também. Né? Só uma curiosidade aí, pessoal que está querendo interfacear com equipamentos e outras coisas, né? Tem essa função strides aqui, isso é uma coisa importante. Né? Ele dá assim, olha, qual que é o espaço que ele tem entre os bytes. Né? Entre cada elemento. Então, por exemplo, na primeira dimensão ele vai de 1 em 1. Tá? No segundo dimensão ele vai de 2 em 2 e na terceira dimensão vai de 6 em 6. O que quer dizer isso? Ele em inglês é column major, ou seja, ele na memória, tá? Então ele vai primeiro na dimensão, ele numera primeiro nessa primeira dimensão, depois nessa e depois nessa. Tá? Então por que aqui dá 6? Deixa eu ver aqui. O size dá 6, porque 6 é o quê? É 2 vezes 3. Então ele vai primeiro nessa primeira, depois nessa e depois nessa. Então para variar cada número disso aqui, ele vai ter que ir de 6 em 6 números. Tá? Só, isso é importante para quem está usando aqui. Quando você vai desenvolver código em alto desempenho, mais pra frente eu falo nisso, outro dia, é isso aí. E quem vai interfacear com outras linguagens, você precisa saber disso, a distribuição na memória das coisas. Tá? Pra indexar. Aqui tem um exemplo aqui, só pra vocês mostrarem. Então eu tô fazendo aqui, ó, i de 1 até 12, então eu tô pegando, tem um vetor de 1 até 12,
certo? E eu tô dando um reshape dele. Tô falando, olha, faça ele ter essas dimensões, tá? Então você repara aqui aquele negócio. Então vai, a ordem que ele tá indo é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Se isso aqui fosse num pai, ele seria assim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Seria o contrário, seria linha por linha e não coluna por coluna, tá? Então essa é uma diferença. O NumPy, ele permite trabalhar com os dois, né, de maneira bem fácil. Aqui também, mas o padrão dele é coluna por coluna. Esse coluna por coluna é o que o MATLAB usa, é o que o Python usa e, importante pra gente, é o que o Fortran usa, por padrão, tá? É, para você indexar as coisas, novamente, colchetes 1,1. Para quem vem do Python e do R é a mesma coisa. O MATLAB ele usa parênteses, tá? Alguém tá com dúvida até aqui? Não. Tá. Boa, mano. Beleza. Não, porque de vez em quando eu tô passando meio rápido, né? E aí vocês estão apanhando um pouco. Vocês vão ter, cara, isso aqui vocês vão ter que brincar, não tem jeito, né? Inevitável, né? É, só lembrando aquela coisa. Então se eu pego aqui a... Então eu tenho o meu Z2 aqui, certo? Se eu colocar aqui o... Tá? Ele pôs 123. Mas se eu criar ele de novo, você vê que ele não... Ele não mudou aqui o bicho, né? Por que que ele não mudou? Ah, não, aqui não. É porque é aquilo que eu te falei. É só quando você está criando a variável, tá? Então, ele não sabe o que está acontecendo por trás disso. Então, isso é um cuidado que tem que ser tomado, né? Bom, uma coisa aqui interessante, certo? É o seguinte. Tá, como é que eu indexo essas coisas? Então, aqui, até agora a gente indexou elemento por elemento, certo? Com os dois pontos, você pode indexar uma coluna ou uma linha. Então, por exemplo... Aqui, ó, olha só. Então eu tenho essa primeira linha aqui, né? Na verdade é a primeira coluna, tá? Porque a coluna tá aqui. Então ele tá pegando, olha só, o 123, o 2 e o 3. Se eu pegar a segunda coluna, opa. Tá, o que acontece aqui é que eu modifiquei ela aqui, então vai estar gerando essa confusão. Pera aí. Então vamos fazer aqui. Tá, então, o que está acontecendo aqui? Vamos executar aqui o negócio. Essa parte eu não devia ter feito no Pluto. Eu devia ter feito no terminal ou no Júpiter. Porque esse aqui ele fica tudo amarrado, então acaba dando confusão. Isso aqui é muito bom para você gerar, tipo... um aplicativozinho, entendeu? Mas pra você fazer essas coisas mais interativas que não tem objetivo final, é um pouco mais chato, né? Bom, então, eu tô pegando aqui a segunda coluna. Tá? Uma coisa aqui que é interessante é a seguinte. Aqui eu vou modificar essa segunda coluna. Tá? Ou seja, eu peguei a segunda coluna do vetor Z2. Tá? E eu estou dizendo que, olha, o primeiro elemento dessa segunda coluna vai valer menos 9,9. Tá? Então, se eu pegar aqui o Z3, está aqui, menos 9,9. Mas na hora que eu pegar o Z2, que deveria ser o 1,2, né? Ele continua dando 4. Tá? Porra, por quê? Porque é o seguinte, quando você faz essa indexação aqui, ele copia os dados da matriz. Tá? Isso é exatamente o mesmo comportamento que tem no MATLAB e no R, né? Mas no Python ele vai fazer uma vista dos dados, certo? Para fazer uma vista dos dados, você consegue fazer aqui, ó, usando esse view na frente, tá? Então na hora que eu fizer aqui agora, olha só, o Z12 vale 4, certo? Na hora que eu colocar aqui, ó, aqui eu tenho, como ele é novamente, aqui eu tenho que executar de novo. Ah, não, calma. Ah, não, é isso. Pera aí. O que aconteceu? Não, é isso, é 2,2, pera aí.
Tá aqui. Então, com esse Vista, ele não copia a memória, certo? Então, tem algumas aplicações. Copiar a memória é uma operação cara, tá? Mas ela é muito segura, porque você não vai mexer no que você está lá. Algumas operações vale a pena copiar e algumas operações não vale a pena copiar. Aqui você tem essa opção de fazer isso, né? Então, se você pegar o tipo de dado do Z3, que foi aquele primeiro, olha o Z3, eu fiz o subíndice aqui, olha só, ele é um vetor de int, tá? Mas o Z4, que eu fiz usando o view, né? Olha o tipo, é um subarray. Mas, novamente, ele funciona exatamente como se fosse um array, tá? Não vai ter diferença nenhuma, né? Isso aqui, vocês entenderam bem isso aqui que eu tô falando, da parte de copiar, não copiar? Vocês estão me ouvindo aí? Estamos sim, Paulo. É, porque eu tô vendo aqui. Eu já tinha visto isso daí, mas acho que ficou um pouco confuso, cara. Tá. Se você indexa com um vetor aqui as coisas, ele copia a memória. Certo? Ou seja, e se você modificar esse outro, esse novo que você gerou, ele não vai modificar o original. Esse é o comportamento exato do R e do MATLAB. Tá? Agora, se você usa o view, ele tá fazendo uma vista. Ou seja, ele tá usando a mesma memória do array original. Então, se eu modificar... Deixa eu colocar o terminal, que eu acho que fica mais fácil. Aqui, acho que isso aqui tá... O Pluto tá atrapalhando. Então, vamos pegar aqui, ó. X igual a rand 4,5. Tá? Ó, isso aqui, por exemplo, rand, ele vai criar um número aleatório de 0 e 1. E aqui se dá as dimensões dele, tá? Então, só é só um... uma facilidade de ter aqui. Isso aqui é bem parecido com o MATLAB. Então, se eu pegar aqui, ó, Y é igual X, vou pegar a primeira coluna. Tá aqui. Então, você vê que Y é isso aqui e X é isso aqui e a primeira coluna é igualzinha, tá vendo? 0,51, 0,63, 0,7, 0,62. Tá. Se eu fizer agora isso aqui, ó, X1 igual a 1, 2, 3... Tá aqui, ó. Olha o Y. Certo? Mas o X continua igualzinho. Tá? Esse é o comportamento que você tem no MATLAB e no R. Tá? Agora, se eu fizer isso aqui, ó, Z é igual a view. Então, vamos pegar a definição do X aqui. Do Y. Então, eu vou pegar view. Agora, se eu fizer o Y... Na verdade, deixa eu fazer Y 1. Então, Y está aqui. Tá? É a primeira coluna do X. Agora, se eu fizer Y 1 igual a 123, certo? Tá, é o que eu esperava, 123. Mas, olha o X agora. Ele mudou o negócio. Tá? Entendeu agora, Gabriel? Sim, não, agora ficou mais claro. É. Aqui eu tinha visto já isso daí, só que ficou bem confuso explicando pelo Pluto ali. Não, o Pluto aqui, ele... Não, o Pluto eu já vi aqui. Pra dar essa aula aqui, não serve. Tá? Não. Não serve porque ele... Ele é pra outro tipo de uso, né? Então o Júpiter seria bem melhor. Então já aprendi uma coisa nova, né? Olha só que legal. Você se lembra aquele Array Comprehension, tá? Que vem do Python... Né, o List Comprehension, por que chama Array Comprehension? Porque você pode fazer ele fazer uma matriz com ele. Tá? Então aqui, olha, I mais J para I de 1 a 5 e J de 10 a 100, de 10 em 10. Se eu fizer isso aqui, ó, aqui ele não vai saber escrever a coisa direito, porque é uma matriz... Não. É que aqui eu pus o for. Aqui eu teria que pôr o vírgula. Tá, não, calma. É isso aqui. Tá vendo? Então eu consigo criar arrays multidimensionais com essa notação do Array Comprehension. Eu não sei como é que traduzir isso aqui, né? É igualzinho do Python, só que mais poderoso, porque você pode criar matrizes. Tá? Bom,
Continuando aqui, isso aqui é bem legal, dependendo da situação, a mão na roda fazer isso aqui, né? Tá. Uma coisa que é interessante aqui é o seguinte, uma curiosidade aqui do, uma curiosidade aqui do, então se eu vou fazer um mais um, tá? Agora, peraí, agora eu vou fazer dois mais dois. Ele vai dar errado, tá? Por quê? Aqui o Pluto, ele trabalha com uma expressão por célula, tá? Então, se você quiser fazer essas duas aqui, você vai ter que juntar elas, né? Tem motivação para isso. Tem gente que reclama que não precisava ser assim, mas assim é o jeito que ele funciona, tá? Se você quiser, você põe esse beguinho aqui, end, ele agrupa as expressões. Então, aqui eu vou criar dois vetores com cinco elementos usando que tem números aleatórios entre 0 e 1. Entre 0 e 1, tá? Então vamos pegar aqui um pouco de aritmética, porque isso aqui é importante. Somar vetor, tranquilo. Vai funcionar como é o um negócio, tá? Isso é uma coisa importante aqui. O Júlio, ele tenta, quando possível, seguir a semântica da matemática. Então, por exemplo, então se eu tenho aqui. Em matemática existe soma de dois vetores, tá? Isso é bem definido, é simples, tá? Funciona bem. É lógico que se eu fizer isso aqui, ó, ele vai dar erro porque precisa ter o mesmo tamanho, tá? E você vê que ele propagou o erro lá para baixo porque tá tudo usando isso, né? Esse é um detalhe importante. Agora você vai ver que vai funcionar o um negócio aqui bonitinho, tá? Então, se eu somo a ele, beleza. Agora, se você põe o um ponto na frente do operador, isso eu já tinha falado, mas vou enfatizar aqui porque a gente está trabalhando com arrays. Ele vai te somar elemento a elemento, tá? Cada elemento ele vai fazer essa operação em cada elemento. Para o soma, não faz diferença nenhuma, tá? Vai fazer uma diferença que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco, mas em termos de otimização. Mas aqui, em geral, não vai fazer diferença. Agora, e se eu multiplicar? E se eu quiser somar a ele um número com um vetor, esse vetor com um, né? Porra, não dá para somar com um? Que merda! Não, não é. Porque a ideia aqui é a seguinte: ele tenta seguir a matemática, tá? A sintaxe que a gente usa em matemática. Não faz sentido em matemática somar um vetor com um número, tá? Então, se você quiser fazer isso, você vai ter que pôr o um ponto na frente do mais. Aí ele soma bonitinho, que nem a gente esperaria, tá? Nesse sentido, veja, você pode até achar, puta, eu tenho que dividir um monte de pontos, dar um saco, não sei o quê, mas ele é consistente, que é diferente, por exemplo, do MATLAB, que tem hora que é ponto, tem hora que não é, ele não é muito consistente nesse sentido, tá? O Python e o R acabam sendo um pouquinho mais consistentes, mas essa consistência é porque ele trabalha tudo por elemento, né? Não faz operação. Então, quando você faz um. Se você quiser fazer em Python, por exemplo, um produto escalar entre dois vetores, você tem que usar o vezes. É o dot, tá? Então, aqui, se eu quiser fazer isso, vamos fazer aqui como é que eu faria. Tá? Isso é até interessante. Eu pegaria o F1, eu poderia fazer isso aqui, ó, sum de F1 ponto vezes, isso aqui seria o produto escalar entre os dois. Tá? A outra possibilidade é, aí acho que aqui nem que vai dar pau porque não está definido, né? Então eu vou colocar aqui, e aí você precisa colocar o pacote que é da biblioteca padrão. Caramba, aqui ele tá calculando. Aí ele fez o bagulho, tá? A outra coisa aqui é o seguinte, ó, F barra 1, né? Eu ponho esse acento aqui no final, sei lá, o aspas simples, vezes F2, tá? Por quê? Esse aspas é para tirar a transposta da.
E aí, o que que acontece? A multiplicação de um vetor 1 por 5 vezes 5 por 1 é bem definida matematicamente. Então, isso aqui é outra possibilidade. Quando ele gera isso aqui, você vai ver que ele não realoca a memória, tá? Ele faz isso internamente, usa a mesma memória, né? Então, não tem um custo computacional, nem tem um custo computacional praticamente zero, tá? E aqui, assim, então assim, isso... Júlia tem uma... Ela é bem consistente. Você pode preferir outra regra, tá? Mas ele é bem consistente nesse sentido. Tá? Então, quer somar aqui com um em cada elemento? Você tem que fazer a operação elemento a elemento, que é o ponto mais. Tá? Mesma coisa, multiplicação. Não faz sentido. Não, ou melhor, não existe assim uma definição de multiplicação de dois vetores. Então, quando eu faço um vetor vezes o outro, quero dizer o quê? Produto escalar? Tá? Ou eu quero dizer produto vetorial, ou aquele que o pessoal chama de produto externo, também é outra coisa que é muito usado. Então, assim, então o que, que ele faz? Ele vai dar um erro. Tá? Se você quiser fazer elemento a elemento, você faz ponto vezes. Tá? Vou criar duas matrizes aqui aleatórias. Olha, como eu estou criando na mesma linha, repara, estou usando o begin e end. Hein? Tá? Agora, nesse caso aqui, opa, ele funcionou. Bom, mas não podia... Porque eu posso multiplicar matrizes do mesmo tamanho, entendeu? Matrizes quadradas. Então, vou dar um exemplo aqui. Ó. Se eu colocar aqui... Veja, eu mudei aqui o tamanho da matriz M1. Aí ele já deu, ele já reclamou. Agora, se eu colocar aqui 3... Né? Aqui esquece esse erro de baixa porque ele está recalculando, é outra coisa, tá? É um outro erro, mas assim você vê que ele está fazendo bonitinho aqui a matriz aqui do jeito que eu estou falando. Vou voltar aqui para o 2 por 2 para não atrapalhar, tá? Se eu quiser fazer a multiplicação de matriz elemento a elemento, né, você põe um ponto vezes na frente, certo? Para confirmar que a gente tá, que isso aqui está certo, vou multiplicar os primeiros elementos aqui. Primeira linha e primeira coluna de cada matriz. M11 vezes M22. M211. Você vê que dá o mesmo número aqui, tá? Tá certo? Agora, esse comportamento dos pontos, né, ele extrapola para funções. Então, isso aqui, por exemplo, em R, MATLAB e Python, não teria problema nenhum, certo? Mas, novamente, o Júlio ele tenta pegar a notação matemática. Faz sentido tirar seno de um vetor? Não, não faz. Então, ele vai dar um erro. Né? Mas se você colocar o ponto no final, tá? O que que vai acontecer? Ele vai fazer a operação ponto a ponto, tá? A vantagem disso, né, é você pode encadear todas essas coisas, só que você vai ter que usar tudo ponto no meio do negócio, né? E aí que entra aquela vantagem que eu falei de notação de pontos. Tá vendo essa expressão que eu tô usando aqui, que é toda complicada? Se você fizesse isso no Python, MATLAB, R, na hora que ele calcula aqui o seno, ele vai alocar a memória aqui para esse seno. Aí ele vai colocar a memória para isso aqui, aí vai fazer a operação e alocar a memória para essa expressão, e aí alocar a memória para essa expressão aqui e depois alocar memória para toda a expressão. Quando ele faz isso aqui, internamente, o que ele faz é uma função para calcular os elementos. Então ele só vai alocar a memória final. Tá? Então ele é bem mais... E se você tiver então vamos dar um exemplo aqui. Ele é um vetor de 5. xx igual a zeros de 5. Tá? Se eu fizer o xx ponto igual, essa operação aqui, ó, não aloca memória nenhuma. Tá? E a alocação de memória pode ser algo bem chato. Tá? Mas existe uma macro, que é esse arroba ponto, que ele coloca para você os pontos automaticamente. Tá? Então eu vou voltar a tirar daqui. Tá? E você vai ver, ó, olha, dá o mesmo resultado. Tá? O mesmo resultado aqui nas coisas, tá? Então essa é a notação de ponto, certo? Outra coisa interessante, eu tenho aquela matriz M1. Se eu aplicar o exponencial no M1, o que que acontece?
ele vai aplicar, com o ponto, ele vai aplicar o exponencial em cada elemento da matriz, certo? Agora, se eu aplicar a exponencial na matriz, né, o que ele está fazendo é usando exponencial de matriz, certo? Que isso nas outras linguagens geralmente eles chamam XPM, tá? Então isso aqui é uma operação matricial, certo? Você vê que dá um resultado diferente, né? Tem uma coisa nova na versão que saiu agora, faz 3 semanas atrás do Julia 1.7. Eles têm agora arrays multidimensionais literais. Você consegue criar usando essa notaçãozinha aqui, né? Não vou entrar aqui, isso é só curiosidade, tá? Algumas situações é útil, mas não quero ficar entrando muito, né? Todas aquelas brincadeiras, para quem vem do Python, NumPy, Python, NumPy, R e MATLAB, todas aquelas brincadeiras com índices tem a mesma coisa. Então eu estou criando aqui um vetor 4 linhas e 5 colunas, né? Eu indexo ele normalmente, tá? Eu posso, que eu já mostrei, eu posso indexar aqui a primeira coluna ou a primeira linha, tá? Aqui, se eu colocar um range aqui no negócio, eu estou indexando os primeiros elementos dessa matriz, tá? Os primeiras 2 linhas, né? Então você vai ver, olha só, a matriz era essa aqui. Então quando eu faço isso aqui, 1 a 2, então ele está pegando 0,51, 0,75, 0,12, 0,73, que é o que está aqui embaixo, tá? Eu posso pegar uma submatriz, né? E agora eu também posso pegar, eu quero pegar os elementos de 2 até o final. Você pode trabalhar com esse AND aqui. Ou uma submatriz de 2 até o final. Só lembrando que, como eu mostrei antes aqui, essas operações ele está fazendo isso. Vai, vamos. Ele está usando memória. Ele está copiando a memória, tá? Então vou pegar x igual a range 4,5, né? Então aí eu faço x1 até 2. Vai, vamos pegar 2 até 3, 2 até 3. Tá? Então ele está pegando essa submatriz aqui, ó. Tá? Agora, se eu modificar, eu vou colocar ponto, vou chamar y igual a isso aqui, tá? Y ponto igual a 1, tá? Então meu y vale isso, só que o x continua igual. Para fazer, se eu quiser fazer o um negócio, eu ponho o um view na frente que nem a gente fez antes. Aí se eu colocar o x, ele virou aqui a submatriz, tá? Então sempre lembre-se se está copiando ou não, se é uma vista da matriz ou se é uma cópia, tá? Isso de vez em quando pode dar confusão, principalmente para quem vem do R e do MATLAB, né? Você pode indexar novamente. Existem várias regras de indexação. Eu não quero entrar em todos os detalhes porque tem umas coisas que é meio chato. Então, por exemplo, você pode indexar, certo? Sei lá, um array multidimensional com n dimensões, né? Vai ter n índices, tá? Esse índice pode ser um inteiro. Pode ser um array de inteiros, né? Pode ser aqueles 2 pontos, um até 2 pontos, um negócio desse tipo aí. E pode ser também um va valor booleano, tá? Então vou dar um exemplo. Então eu crio aqui novamente, crio uma matriz aleatória, tá? Então vamos fazer aqui 4,5, tá? Aí eu vou fazer o seguinte, olha, vamos pegar aqui, por exemplo, o índice é igual a x. Olha que interessante. Se eu pegar, eu quero pegar os elementos x maior do que 0,5. Deu erro. Por quê? Porque isso aqui eu aplico isso ponto a ponto. Isso aqui não é ponto a ponto. Então, se eu quiser fazer ponto a ponto, tá? Onde 0 é falso e 1 é verdadeiro. Então, se a gente pegar a matriz original, olha só. Aqui é menor do que 1, meio, menor do que meio, maior do que meio, maior do que meio, né? E aqui é menor, maior, maior, menor. Então ele está pegando, ele está criando essa matriz aqui de bits para indexar o negócio, tá? Com isso, eu posso fazer o seguinte. Então eu posso criar um índice, e de x, x ponto maior que 0,5, tá? E eu posso usar esse índice aqui para indexar a minha matriz. Então x, eu quero pegar só os elementos que são maiores do que aquilo. Aqui. É lógico que aquele não, ele perdeu aquela informação de dimensão, então vai dar linear. Então ele está pegando esses elementos aqui, ó. Você pode ver, 0,71,
063, ó, que é esse aqui, 0713, tá vendo aqui? 093, 093, 061. Então ele tá pegando coluna por coluna, tá? Eu posso fazer também o seguinte, ó. X. Aí eu vou pegar da primeira coluna, ponto maior do que 0,5. Tá? E aí eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou pegar x desse índice aqui, e aí eu vou pegar tudo o resto. Então ele vai pegar só as duas últimas linhas, lembra? Repara, aqui que tá valendo 1. Tá? Que é, se a gente voltar aqui, o x. Tá? Aqui é o seguinte, é meio confuso sempre como é que é isso aqui, tá? Vocês precisam praticar, né? E tem outros detalhes aqui que, mas eu não vou querer fazer. Já estamos terminando aqui. Eu só queria falar um pouquinho. Eu acabei andando um pouco mais devagar do que eu esperava, né? A parte de gráfico, tá? Aqui tem que ter um. Aqui é bom entender um pouco a história. O que acontece? O Júlia saiu para o público em 2012, né? E ele saiu principalmente o público-alvo dele, apesar de ser uma língua genérica, pode ser usado para qualquer aplicação e ela é usada para qualquer aplicação. Pode ver, então esse Plu, o Pluto, ele é implementado em Julia, tá? Então é uma aplicação web implementada em Julia. Então é uma boa linguagem genérica, certo? Mas o objetivo dele inicial era plotar, tá? Só que fazer um gráfico para plotar é extremamente difícil. Então você tem uma linguagem mais ou menos boa, porque ela estava no começo. Para operação matemática e não ter uma biblioteca de gráficos, né? Cara, não ia dar certo. Então o pessoal fez gambiarras. Basicamente, gambiarra era interface com outros ambientes, né? Então você pode chamar o Matplotlib do Python, Gnuplot, várias outras coisas, né? E aí se proliferou um monte de pacotes. Então hoje, assim que você vai ter. Esse Mac, que é o que eu estou começando a usar direto. Esse Plots, isso aqui é importante falar. Tem esse Gadfly, pessoal, que tem uns gráficos estilo do R, né? Pyplot, pessoal que vem no Matplotlib, pode usar isso aqui à vontade. GR é um genérico aí. Plot, ele é interface web. Quiser fazer gráficos interativos na web, ele é muito bom. Em LaTeX, tem isso aqui que ele gera comandos LaTeX para fazer gráfico, tá? Esse gastou em Gnuplot e usa o Gnuplot. O pessoal velha guarda aí. Quantos de vocês conhecem o Gnuplot, hein? E já usaram? Eu usei bastante. Tá, então. O Gnuplot é a velha guarda. Conhece bem, né? Ele é bem poderoso, tá? E aí vai. Então você pode usar. Esse Gaston é uma interface para o Gnuplot. Julia, ou seja, tem jeitão de Julia de plotar o negócio, e o Gnuplot é basicamente se escreve código do Gnuplot dentro do teu arquivo Julia, tá? Existe um que é bem curioso, né, que chama Unicode Plots, que ele plota em modo texto, tá? Caracteres, né? Porra, mas por que que alguém vai querer fazer isso? Cara, isso aqui, dependendo do que você está fazendo, é extremamente importante. Então vamos imaginar o seguinte: você está rodando uma simulação numérica, né, lá no cluster do IPT ou algum outro cluster de casa, entendeu? Então a internet está uma merda, tudo, tá? E você só quer ver como é que convergiu o bagulho. Então você faz um scriptzinho lá para processar os dados e aí você faz um plot, isso aqui bonitinho, usando Unicode Plots. Então isso aqui, quando você precisa, cara, isso aqui é uma mão na roda, né? Tem esse outro aqui, esse SpecDR, eu já usei porque ele é muito rápido, cara. Você tem assim, quer fazer plotar com 1 milhão de dados, 2 milhões de dados, ele consegue tratar isso bem, né? Deve ter outros aí que eu não conheço, tá? Tem um caso curioso, porque ele é meio que, se você for dizer qual que é o padrão hoje no Julia, é esse Plots, tá? O Plots, ele não é uma interface, na verdade ele é uma interface para outras bibliotecas, né? Então você pode usar esse GR, o Pyplot, Plotly, InspectDR, isso aqui. O que ele faz, ele usa um desses dois para fazer o back-end. Então você tem uma mesma sintaxe, né, você tem uma mesma sintaxe, né, para fazer usando diferentes backends. E aí, um aspecto legal é: ah, eu estou trabalhando, eu quero plotar o gráfico para um artigo. Então você vai criar algo de um. Você pode, por exemplo, usar aquela. É o PGFplots, que fica no LaTeX bonitinho. Tá? Ah, eu quero uma interface web.
Tem um plot. Ah, porra, eu quero fazer uma coisa interativa que seja bem rápido, Inspect DR. Ou quero um que seja mais ou menos bom para tudo, é o PyPlot ou o GR, né? Então você consegue escolher tudo, tá? Eu acho, aqui é a opinião minha, né, que no futuro, tá, vai se consolidar em torno desse Mac, né? Aqui tem alguns exemplos, eu basicamente peguei do tutorial, certo? O que eu recomendo para vocês, cara, assim, essa aqui tem o tutorial oficial, maravilha, né? E tem também tem um tutorial que para gerar coisa interativa dinâmica, é muito fantástico isso aqui. E esse tutorial surgiu por quê? Teve um cara que fez um negócio, um videozinho muito bom. Cara, vale a pena. São 15 minutos. Vídeo é legal pra cá. Recomendo todo mundo dar uma olhada nisso aqui, né? Que é sobre sistema dinâmico, caos e efeito borboleta. Tá? Ele mostra direitinho o que acontece. E ele mostra fazendo gráficos. Uns gráficos maravilhosos. E ele usou esse Mac. Aí o pessoal ficou curioso como é que ele fez esses gráficos. Então ele fez um tutorialzinho mostrando, tá? Dê uma olhada nisso porque é muito legal. Eu não vou entrar mais aqui porque isso aqui é uma coisa que o Mac é imbatível é quando você vai fazer subgráficos, gráficos complexos, não sei o quê, né? Tem um jeito aqui eu ainda não mexi nisso, mas pra você fazer gráfico interativo em notebook, no Mac, tem um jeito de fazer. Eu não mexi nisso ainda, por enquanto ele é estático assim, tá? Mas parece que tem como fazer isso. Não sei como fazer, mas eu já vi vídeo do pessoal fazendo, tá? Vamos agora, acho que agora vou acabar a aula agora, né? Foi um pouquinho longo, mais longo do que eu gostaria, né? Mas assim, cara, esse tipo de coisa você precisa sentar e mexer, né? Eu vou, ainda não dei o upload, eu vou dar o upload lá no desse notebook do Pluto e o vídeo lá no canal do YouTube, né? Tem lá o site que é, para quem não sabe, é o Julia .vento.eng.br, né? Tá lá todo o material. Ainda esse aqui que eu fiz aqui não tá. Hoje, entre hoje e amanhã já vai estar tá lá em cima, tá? Então vocês podem tentar dar uma olhada. Mas assim, brinquem, certo? Agora com a parte de array e a parte de gráfico já dá para vocês fazerem muito mais coisa, né? Não, o que falta eventualmente é entrar É entrar ler um arquivo, esse tipo que eu não falei ainda. Vou falar no ano que vem, né? Depois das férias coletivas. Então, primeira terça-feira, depois das férias coletivas, já voltamos aqui, tá? Alguém tem comentários, dúvidas? Esporros? Ah, isso aí, Paulão. Ô Paulo, como é que você instalava aquele pacote do iJulia mesmo? Só dá o. Você vai no pacote, já vou mostrar pra vocês aqui. Tá? É que eu tô com outro computador aqui, eu tô longe de Não, não, casa, tô então. escrito. Então tá aqui. Então eu vou abrir um outro terminal aqui, ó. Então eu vou. Tá? Então eu vou criar aqui um ambiente limpo, certo? Então vou dar o Julia Project igual a ponto. Tá? Aí, olha só. Você pode fazer import pkg, né? E aí você pode dar package pkg.add, né? iJulia, tá? Ou o outro jeito é usar o gerenciador de pacote dele, que é add. Para chegar nesse negócio, tá aqui, ó. Eu estou digitando esse caractere aqui, o fechar colchetes, tá? Show. Tá, então você digita o fechar colchetes e ele entra no gestor do pacote. E aí você dá um add. Aí, Júlia. Aí você dá aqui, Aí. ó. Você dá um using aí, Júlia. Tá? Notebook, né? Ou, se você já tem o Jupyter instalado, certo? É só. Ele já vai ter o kernel lá colocado. Tá? É o que eu quero fazer, instalar de novo. Então, se você já instalou isso aí, Julia, né? E aí mudou alguma versão, você fez uma coisa, aí você precisa dar um build aí, Julia, para ele refazer o kernel lá no, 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 nas pastas do Jupyter, tá? Como é que a gente sai daquele daquela
do gerenciador de pacotes, Paulo? Você Backspace. Entra no Backspace. Backspace. Tá? Só dá o Backspace. Eu acho que Escape também não. Escape não. É só Backspace. Tá? Fechou. Pra entrar no Shell é ponto e vírgula. Ponto e vírgula. Show. Tá? E aí o Backspace. Entendeu? Aí na hora que você fez isso, ele já fez o kernel do iJulia lá pro Python. Pro Jupyter. Tá? Então tá lá. Agora, se você fizer aqui... Nessa, como eu dei o using, eu posso simplesmente fazer isso aqui, né? Tá, aí você pode criar um novo aqui, aí tem todas as versões, por aí vai. Tá? Não, já apareceu aqui, já tá o kernel já lá no é isso no aí. Lindo. Ô, Paulo. Valeu, Paulão. Beleza. Paulo, agora eu tô com uma dúvida. É, esse... Quando você colocou no começo para entrar, Julia, traço, traço, project, bababá, é a mesma coisa que o Activate. Exatamente. É exatamente a mesma coisa. Exatamente a mesma coisa. Tá? Não é estritamente necessário, mas é algo que eu recomendo. Ainda mais se você está fazendo. Se você está fazendo brincadeira, sei lá, o máximo que pode dar é você vai pegar a versão antiga de algum pacote. Tá? Na prática, quando você está fazendo no trabalho, é bom você ter isso aqui, porque ele vai ter. Você vai encapsular todo o teu ambiente. Então, ah, sim, não. Em Python mesmo estou usando só ambiente virtual, que é muito mão na roda. É, não, assim. Você apaga é. O pessoal que nunca fez pode estar meio, porra, mas pra que isso aí? Tá? Porque o problema é que, cara, se muda os pacotes, porque. O que acontece? MATLAB, por exemplo, é aquele. Basicamente é um pacote monolítico com uma funcionalidade tremenda. Né? Então você entra lá, o R também é. Certo? Assim, todo um R plotar, todas as funções básicas e nem tão básicas do R já estão lá quando você instala o R. É lógico que tem pacotes que você pode instalar, tem vários pacotes, aí tem uma infinidade de pacotes. Né? Mas você pega, por exemplo, o Python, né, e o Julia mais ainda, né, a funcionalidade para aplicação matemática nossa aí, que é a minha primeira preocupação, né? E eu imagino que é de todo mundo aqui. Certo? A funcionalidade, você instala o Python, você não vai conseguir fazer nada. Você vai ter que instalar um monte de pacote. No Python, entendeu? Tem aqueles pacotes, sei lá, o NumPy, SciPy e o Matplotlib, tá mais ou menos robusto, já tá mais ou menos... Se pegar uma versão de 5 anos atrás, não tem problema, provavelmente, tá? Agora, se você pegar coisa muito recente, aí você vai começar a apanhar. No Julia é pior ainda esse problema. Então começa a ter guerra de versão. Então eu instalei um pacote que depende de uma versão. Aí você instala o outro... Que depende de uma versão. E aí você não consegue instalar, entendeu? Então gera uma confusão. Então você colocar esse negócio no projeto... Tá? A moral da história é a seguinte, cara. No teu ambiente raiz lá, sem o Activate, sem aquele project lá que eu mostrei, pra quem não tá lembrado, vamos fazer aqui de novo. Né? Quando eu entrei aqui, ó. Julia... Project igual a ponto. Tá? Então você vê que ele tá... Ele aparece aqui, esse tape aqui, que é a minha pasta onde eu tô. Se eu fizer sem isso, olha só o que acontece. Ele tá... Porque esse aqui é o padrão lá, é o geralzão, tá? Agora, se eu fizer aqui, ó, activate, ponto, aí ele entrou no tape, tá vendo? Tá? Pra sair daqui, você tá um activate e ele volta pro negócio lá, tá? Então, a dica que eu digo é o seguinte, cara. Se nesse ambiente geral, se você for instalar trocentos pacotes porque você, esse pacote é bonitinho, não sei o que, você vai ter problema. Tá? Uma hora vai ter problema. Então, o ideal é instalar o pacote quando você precisar dele. Se você estiver explorando, cria esse ambiente com o Activate ou o Project igual não sei o que, né? Cria esse ambiente, tá? E trabalhe nele. Veja, ele vai instalar os pacotes lá. Se precisar de versão diferente, ele vai instalar também. Então vai estar tudo lá dentro daquela pasta do Julia lá, que é o ponto Julia, né? Então vamos ver aqui, ó. Se você entrar aqui, aqui é no Linux, mas no Windows ele tá no home lá, no teu home. Né? Ele tem várias coisas. Então você tem esse packages aqui, né? Vamos pegar aqui, por exemplo. Esse aqui é um pacote meu, né? Aí ele tem... vamos ver, acho que... Vamos entrar no Mac. Tá aqui. Né? O que são esses números? São diferentes versões do pacote. Alguns é porque é velho, outros é porque tem alguma coisa que está dependendo dele. Então, se você faz isso,
ele vai ser mais ou menos inteligente e não vai dar pau. Agora, se você começar a instalar tudo no teu ambiente raiz, no teu projeto raiz, certo? Uma hora você vai se ferrar, tá? Então, tentem fazer isso aí, tentem usar. Eu realmente recomendo. Vai economizar muito, muito trabalho para vocês, certo? Deem uma olhada, eu acho. Deem uma olhada. Eu coloco lá no site para vocês. Tentem dar uma brincada em algum pacote do Julia, entendeu? Então tem um que eu acho muito legal, que é o ProxFun, né? Tem, lógico, o Differential Equations, na verdade, é o Modeling Toolkit, né? Tá? Para fazer modelar sistemas, né? Então é um negócio bem legal. Um outro que eu acho que é fantástico, que eu vou usar agora esses dias aí para fazer umas simulações, é o GridApp, que ele é uma linguagem para implementar elementos finitos, tá? E procure também um chamado Water Lily. Eu vou deixar o link na página. Tá, dê uma brincada, nem é tanto programação, dê uma brincada porque esses pacotes são muito legais mesmo, tá? Ô Paulo, só mais uma pergunta. Fala. Se eu tô desenvolvendo uma coisa aí, eu criei o projeto com esse Activate e tudo mais, aí se eu quiser atualizar as bibliotecas, é só dar o um update normal dentro do ambiente. Exatamente, exatamente. Tá. E aí ele já atualiza tudo, aí é só rodar de novo o teste. Exatamente. Assim, se você olhar aqui no... Vamos ver aqui. Vamos dar... Tá vendo? Tem esse environment, esse aqui são aquele ambiente geral, né? Então tem o V1.7, tá? Que é a versão. Então você vai ver, tem todos os projetos que estão instalados. Você vê? No meu ambiente raiz, ó, eu só tenho isso aqui instalado, tá? Perfeito. Mas, olha só, esse manifest, ele dá todas as... aqueles pacotes dependem dos pacotes. Então ele avisa assim, todas as dependências estão aqui. E diz qual que é a versão exata, entendeu? Tá. Então, assim, você consegue reproduzir isso aqui. Agora, é o seguinte. No projeto aqui... Ah, tá. Nas dependências aqui, eu acho que eu não tenho nenhum exemplo aqui. Ah, não. Peraí. Deixa eu tentar. Software, Julia... Isso aqui é um pacote que eu fiz? Vamos ver. Ah, não. Puta, isso aqui é... Gitpool, vamos ver. Aqui. Tá. Você vê que ele tem as dependências, né? E nas dependências, tá? Compatibilidade, né? Então ele dá compatibilidade. Você pode especificar no teu pacote com versão de Julia, versão de pacotes que você tiver, tá? Isso daí você tem que especificar. Você que especificou, né? Eu que especifiquei. Eu que especifiquei. É que eu tô dizendo que então funciona. Então agora você tá com 1.7, você não testou ainda para 1.7. Não, já testei e funciona. Porque quando você coloca 1.6, ele funciona até. Acho que quando coloca 1.0 ele já vai. Tem umas regrinhas aqui, tá? Mas. Eu vou ter que. Você falou isso aqui, é bom dar uma olhada nesse pacote, né? Mas você pode especificar essas coisas aí, certo? Agora, o que você precisa para reproduzir o seu ambiente? Né, é esse Project Manifest. Tá? Se você só fornecer o Project, então vamos dar um exemplo aqui. Tá, então aula 4 aqui que eu tenho as coisas, tá? Eu vou fazer um mkdir temp 2. E vou copiar aqui, ó. CP temp 2. Tá? Aí eu entro no temp 2 e vou dar aqui, ó. Julia Project igual a ponto. Tá? Então, assim, se eu olhar vou dar um ls, tá vendo? Tá aqui. Se eu vou voltar aqui, vou entrar no gerenciador do projeto. Se eu fizer isso aqui, instantiate. Opa, instantiate, é isso aqui. Tá? O que ele tá fazendo é o seguinte. Ele tá pegando, olha, ele lê aquele meu arquivo project, tá? E instala os pacotes que ele precisa na versão mais recente que tiver. Compatível, entendeu? Então se eu voltar aqui no Shell, olha só o que ele fez. Ele criou esse manifesto. Criou o manifesto, tá. Tá? Tá, e aí ele puxa as versões que estão especificadas lá, tá. Especificada, não. No caso ali eu não especifiquei nada, entendeu? No Project não tem, né, as versões. Não, pode ter, você pode dizer, você pode fechar, né? Aqui a princípio, tá. Assim, ele vai pegar a versão e ele vai dizer, olha, ele funciona com qual até qual. Então, por exemplo, tem uma biblioteca que mudou alguma interface, né? Então, tem um range de versões que ele funciona. Tá, daí ele pega a última que funciona. Exatamente.
Tá, se você fornecer o manifest, né? Aí ele, que, vai ele vai pegar exatamente aquilo. Então, por exemplo, então vamos dar um exemplo. A gente tá mudando as coisas pra Júlia lá no túnel de vento, certo? Então o que, que a gente vai fazer? Como a gente tá testando tudo e tem muita coisa, o que, que vai fazer? Quando quiser criar no teu... Ah, eu quero começar a processar os dados lá em casa, né? Então o que eu vou passar pra você? O project e o manifest. Aí eu sei que vai dar exatamente o que tá rodando no meu computador. Tá. Né? Agora, se você quiser ser mais aventuroso, você pode ser o project e aí ele deveria funcionar, mas você sabe como é que software é uma merda, né? Sim, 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 sim. Tá? Então, é isso aí. Não, tá. Entendi, beleza. Valeu. Tá? Isso aí, Paulão, funciona como se fosse aquele requirements TXT lá pra você instalar com o pip, né? Do ah, Python. Sim, exatamente. Exatamente. É que aí já no, de fazer pacote lá do pip, eu não sou tão expert, não. Mas eu acho que é isso. Exatamente. Lindo. Isso, tá? Então, assim, essa parte do pacote, assim, é meio intimidador. Até hoje eu fico meio intimidado com isso, né? Porque é tanta coisa, é tanto poder, você acaba, puta, será que eu vou fazer merda? Né? Mas, assim, é bem flexível e funciona bem, tá? É, outro dia fazendo uma brincadeira com esse negócio de fazer uma imagem do Docker lá, baixar um Ubuntu com Python instalado ali, fazer um Docker e usar o requirements, porque você tá com o ambiente feito e pode transportar para qualquer lugar. Então, e aqui você pode fazer isso com o project e o manifest. Só esses dois arquivos, ele já vai fazer o bagulho certinho. Perfeito. Tá? Project e manifest. Esses dois arquivos, se as coisas tiverem... Agora, o que acontece? É lógico, se tem um pacote que tá desenvolvendo, tá no teu micro, aí ele não vai ter acesso, né? Lógico. Tá? Mas se ele tem acesso aos pacotes, vai funcionar e vai ser exatamente igual, exceto por coisas de plataforma, né, o que você tem no micro original. Tá? A ideia é bem essa, tá? Boa. Legal. Show. Beleza. Beleza. Bom. Valeu, Paulo. Falou. Alguém tem mais alguma comentários ou dúvidas? É isso aí, Paulo. Tá? Aí então. Bom, então vou parar de gravar aqui.